Ô, seu Olívio, bom dia. Pensei que tava todo mundo dormindo, né? Então silêncio aí. Ah, domingo, né? Tem que tirar uma atrasada da semana, dormir mais. Você falou que domingo acorda mais tarde, né? Aham. Uhum. Ah, é, a gente não acredita que chega sábado, domingo, pra dormir mais um pouquinho. Que... É, conseguiu hoje dormir mais um pouquinho? Consegui. Ah, que bom, então. Meio semana, meio corrido. Eu fiquei com medo porque a porteira tava fechada, o senhor nunca deixa a porteira fechada? À noite eu deixo. É. Essa mula, a arveia já fica no quintal aqui. Ah, então ainda bem que eu fechei, aí, né? E a arveia, ela sai na estrada. Essa mula é sua? É do Caio. Ah, essa é a mula do Caio? É. Ah, ele larga aqui. Vou tocar pro mandir. Irmã Maria, ele tá arrasando essa graça aí. Ah. Tu vai tirar leite ainda? Eu vou. Ah, Margarida. Lavando a casa agora cedo, que ontem foi corrido. Agora eu acredito que você tá morando aqui. Agora eu acredito, tá lavando a área, né? É, tirando um pouco de sujeira com o vento, ontem encheu de sujeira. É, ontem deu uma ventadinha, de ontem também. Tá bom aqui, Margarida? Eita. Uma maravilha. Aí que é bom. Bem, por enquanto você tá lavando, vamos tirar um pouco demais. Toma uma coisa linda. Vai lá, toma lá. Eu já tomei, viu, seu Olívio? Eu tomei café, já... Nossa, 5 e pouco já tava acordado, já. Ah, ô Margarida, eu trouxe pra você um negócio aqui, ó. Eu não sei se... Talvez eu já dei pra você fava Belenzinho. E eu não sei se você plantou, perdeu. Ela é pequenininha assim, mas quando ela tá verde, ela é mais grandona. Ai, que belezinha. É. Eu acho que eu plantei sim, mas foi naquela horta lá que não... Deixou pra trás. É? Ah, então, se você quiser, eu tenho mais semente dela lá em casa. Eu não sabia se você tinha, eu quis trazer só pra você lembrar dela. Isso aqui dá muito, dá pra fazer não, uma isso, roça. Isso aí já dá pra fazer bastante, é verdade, é. E eu tenho uma outra maior também, se você quiser. Você tá tendo outras favas aí. Eu, pra falar a verdade, acho que até perdi. Perdeu a semente de fava? Não, não, então depois a gente dá um jeito de chegar na sua mão. Eu tenho uma vermelha rajada e uma branca de tudo. Aí eu... O senhor já deu pra mim daqui a rajadinha. Mas... É, mas vai perdendo, né? Perdeu tudo. Não, eu também, a minha azedinha perdeu, aquela, como fala, aquela língua de vaca também. Mas é assim, eu vou ficando com as plantas que aguenta eu, né? Não precisa de... É, tem que combinar comigo também, igual a mulher, né? Ou combina bem... Ou descombina de uma vez, né, Sartir? É. Ai, ai, é, o negócio é esse mesmo. É igual, a taioba nunca morre. A taioba tá lá. Não acaba nunca, plantou uma raizinha. Eu já vi lá de baixo, já olhei suas hortas lá. Quando você terminar o serviço aí da casa, nós desce lá. Secar aqui, daí nós desce. Enquanto lá. Isso, eu vou filmar o seu Olívio lá, não. Tirando o leite lá. Tá fazendo um paeiro, né, seu Olívio? Deu um cigarrão pra animar um pouco. Pra animar? Eu pensei que o café que era pra animar. Não, o café é acordar o sono. É café é acordar o sono. Não quer dar leite de café, seu Chico? Não, não quero, não. Ô, bem, cadê o esquerdo, cara? O quê? O esquerdo? Pode entrar aí, seu Olívio, no assusta a vaca? Não. Não? Não. Fecha aqui, né? Uhum. Então vamos amarrar essa mula aí? Ah, tu vai amarrar. Mas ela pode entrar aqui, não?
Vamos amarrar ela aí fora aí que é. Quando ela tá comendo, ela bate no bezerro. Ô louco! Dona mula, a senhora vai ficar lá pra fora hoje. Ah, oh. Teimosinha ela. Ele dá tudo por essa mula, ele não quer nada na vida, não sei essa mula. Só veio comprar uma moto, um carro. Eu quero a mula. Ah, mas tá certo. É cheio de serviço, tá aí, cara. Ah, mas eu dou valor nisso, Olívio. Porque a mula, ele tem independência. É. Gasolina, ele tem que gastar, ele tem que ir lá no posto encher. A mula é por aqui, vai em qualquer terreno. É, tem dia que eu deixo isso aí comigo aí, pra trabalhar. Pra andar de mula. Ele pega a mula e vai trabalhar a cavalo. Eu vou de galo, levo o almoço dele e ele vai de... Vai de mula. Vai de mula. Chega só, olha, tá bem que ele... A mula demora pra chegar, né? E no carro não é rapidinho, vamos. Aí. Aí, bichinho. Não, mas o senhor chega em 5 minutos, ele chega em 20, né? É. Ah, mas já que tem que arriar a mula, né? Tem que arriar. Ah, isso que demora. Fiz errado do seu livro. Seu livro, parece que tá com mais vaca da última vez, só tinha uma. É que... Vai criando, né? A família aumentou também, né? É. A família das vacas e a família humana. É. Eu tentei comprar umas duas, só que a que eu comprei não tá aqui. Ah. O senhor comprou já no leite ou tá... vai parir ainda? Comprei no leite. Já tomou. Ah, essa aqui tá curiosa com a câmera. É. Tem uma que eu comprei, o guerrinho morreu. Ah. É, nossa, tu sabe. Franquinho. Morreu o bezerro no sábado, o cara chegou aqui. Falou, pô, vamos enterrar o bezerro. Morreu. Aí, passou o sábado inteirinho, chegou à tarde, pus o timeroguinho, deixei. O bezerro tava caído ali embaixo. Ah. Ele foi lá, chutou, veio lá tirar o couro do bezerro. Ah, tirou o couro? Ele tirou o couro, olha aí. Olha como que tá travado. Aí, ô. À noite, no domingo à noite, passou sábado, domingo, à noite, domingo, vou lá enterrar o bezerro, cadê o enxadão? Não tinha enxadão, que tava tudo nas obras. Ah. Aí eu falei, Margarida, bem, deixa o bezerro lá, não vai querer, né? À tarde. Ah. Você vai bater todas elas, café da manhã, tem que separar elas. À tarde eu ganho na enterra. A bezerra tava caída lá embaixo. A Margarida fui trabalhar. Ela foi lá, chegou lá, ressuscitou o bezerro. O quê? Não, peraí, mas o Caio não tinha tirado o couro então? Não, ele foi tirar. Ele ia tirar, ah, bom. Já tava duro lá, de sexta-feira à noite. Até segunda-feira, não mexia. As crianças iam lá, arrastavam pra lá, pra cá, o bezerro duro. A Margarida vai lá segunda-feira pra enterrar o bezerro. Chegou lá, começou a conversar com o bezerro, que o bezerro respirou. Ela arrastou o bezerro, não sei o que ela fez. Mas chega de tarde, o bezerro foi pastando ali no pasto. De tarde tava pastando? Eu caí arrebentando no carro, vai com o enxadão pra enterrar. Eu caí, vamos correndo pra enterrar o bezerro. Chega ali, o bezerro pastando ali. Mas, senhor Olívio, o senhor tinha visto ele morto? Morto. Aí, o Caio falou, vô do céu, aí salvou o bezerro. Eu falei, você tá louco? O bezerro do Zé tá lá, que eu passei correndo, e o cara, já do Zé. E quando lá no paiol, ele abriu a porta do carro, pulou e saiu correndo. Vô do céu, o que aconteceu? Chega ali, vô, o bezerro sarou. O bezerro sarou, gente do céu. Aí, disse que o bezerro começou a respirar, e aqui pegou o remédio dela, levou a água benta. O bezerro levantou. Bom dia, Bruna. O bezerro levantou aí, disse que ela saiu tonto, caiu lá, foi lá beber água. E ela foi comer o bezerro, e já sarou. Mas lá no pasto, lá em cima, que é um pretinho, lá no pasto. Sei, ah, tô vendo. Lá em cima, lá em cima de tudo. Mas o seu Olívio, ela falou se ela fez alguma oração, alguma coisa ou não? Ah, ela deu a minha ideia, ela disse que deu,
pediu pro São Sebastião. Ela deu o remédio dela. É, falou pro São Sebastião que se o bezerro sarasse, eu dava um bezerro pro São Sebastião. Aham. E deu sarouça. Só que... Então vai ter que dar uma. Deu na mesma. Agora tem que dar um bezerro pro São Sebastião e o que sarou daí pra ela. É, mas trocou, né? É, o lucro foi dela e São Sebastião. Mas, tá, ai, ai, ai. Mas parece que é um milagre. É, eu vou conversar com ela pra saber o que, que ela fez, viu, seu Luiz? Essa história é boa. O cara é meio doidinho, a Santa Margarida. Santa Margarida, né? E eu não falei isso ontem? Eu acho que eu falei alguma coisa de Santa Margarida. Falou. Falei. Não lembro o que, que era, mas acho que era do sabão, né? Ela do milagre do sabão. Bom dia, Bruno. Você tá filmando? Tá filmando. Então, parceria de canais, Margarida e Sua Horta e Chico Abelha. Oi, pessoal. Essa aqui é a Bruna, filha da Margarida, que agora está morando com o seu Olívio. Não. Está... Não, est... não. Moro em São José. Não, você sim, mas a Margarida. Margarida, é. A mãe está morando, é. Ela é tá isso morando. Aí. Você vai filmar nós? Estou filmando. Está filmando? É, já estou filmando. Beleza. Vamos junto, vamos junto. Mas é, pareceu que foi um milagre mesmo, olha. A gente. Nunca viu coisa assim, não. É, mas. A Margarida, seu Olívio, ela é uma pessoa que ela é muito boa, as pessoas boas de coração, elas têm poder, viu? Uhum. É coisa que a gente não explica, né? Só por Deus. Porque eu e a criação tá ruim aí, eu vejo que não vai sarar, já, quando tá sofrendo, já vou lá e acabo matar. Quando tá sofrendo. O senhor não tem paciência pra ver se vai recuperar, né? E eu falei, tá caído, tá morto, pô. E daí eu falei, nem lá eu fui. Ah. Olha aqui o que eu vi esticado, né? É, o senhor nem foi ver, né? Nem fui ver, só que tava querendo enterrar ele. Ô, Bruno, você não entra aqui no mangueiro? Não entro, tenho medo também. Ah, você tem medo? Pensei que era pra sujar sua baiana com meia. Não, quando não tem vaca, eu entro só o dizer. Ah, quando não tem vaca, você entra. Ah, não. Dá mais de chifre, sim. É. Não, mas eu fico ligado, porque vaca, às vezes ela dá um encontrão na gente, não é de maldade, nada, ela não tá com medo, mas a gente tem que ficar ligado mesmo. Ai, eu não é assim não, difícil. E eu já saltei cerca assim, que eu nem sei como que eu saltei, porque a vaca vem em cima, né? Nossa. Mas a gente tem que ficar esperto. Mas se eu ficar de longe, não filma bem, não pega? É. É, né? Mas dá um jeito. Dá um jeito. Gente, olha a vista linda que tem aqui, ó. Olha que gostoso. Essa aqui é a vista da casa do seu Olívio com a Margarida. Ai, as hortas estão ali embaixo. Gente, que horta grande. São essas duas aqui que vocês estão vendo aí. Essa aqui e essa aqui. Ainda tem uma outra do outro lado lá. Depois nós vamos descer lá com a Margarida. Ô, seu Olívio, uma coisa engraçada que eu vejo, tem vaca que é magra, meio descarnada, mas ela dá bem leite, né? Dá. Não, não quer dizer muita coisa, né, o fato dela tá... Não, é, se ela for mais ou menos de leite, não... Ela pra emagrecer, ela dá um leitinho mesmo. É. Agora, quando ela tem de dar leite, ela pode estar gorda, que não sai uhum. leite mesmo. A minha que tá razoável, tá dando 4, 5 litros, uma vaquinha sem pasto, sem nada aí. O bezerro já tá com mais de mês, né? Tá. Sem pasto, você fala, e sem trato, né? É, agora na seca acabou tudo mesmo. É. Acabou, eu tô dando uma silaginha pra ele de manhã. Ah, você já deu ou vai dar ainda? Não, eu tiro o leite e dou uma silaginha. A silagem só dá depois, né? É, eu só silagem pra 4 vacas pra não passar fome, né? Certo. Essa aqui tá inquieta, viu? Tá. Tá querendo entrar aqui, ela vai ficar tentando. Ô... Oh. Porque agora já verdejou de novo. Graças a Deus, lá pra cima já tem pastinho pra comer. Mas teve uns tempos que não tinha nada. Não, nada. Você ia lá, se fosse pra você catar uns 5 quilos de capim, lá você não conseguia. Não conseguia, né? Secou tudo. Então, mas eu já vi ela comendo braquiária seco. E ela come, né? Come. Tá no ar, tá? Tá no ar, tá? O capim, ele come seco mesmo. Aham. Uhum. Tá urinando sangue, ó. Ué? Faz tempo que tá urinando sangue. Mas o que, que o senhor faz quando tá urinando sangue? Ó, até hoje não descobriu o remédio pra isso. É, o povo não sabe mesmo, não.
O senhor sabe por que será que é isso, não? Não. A causa? Oh. Muitas pessoas falam que é braquiária, né? Há muitos anos o gado urina sangue. Ah. Um fala que é ácido na terra, sei lá. Ah. Outro fala que é samambaia, outro fala que... Ah, tem a samambaia também, é. Mas hoje não tem mais samambaia aí. E tá urinando sangue. Urina sangue. O senhor espera passar, então? Ah, vai até morrer. Ah, o senhor acha que vai morrer? Morre, vai até morrer. Mas então agora vamos conversar com a Margarida, porque se ela não tem alguma coisa. É, só que não falei pra ela, sou o vizinho da Margarida. Ah, mas não. Esse é, sei lá, da natureza do gado, sei lá, vem de geração de gado que urina sangue, acho que vai dando sequência. Sei. E a silagem que o senhor dá, seu Olívio, o senhor compra ela ou não? Vem lá de Caçapava, filho de Julinho. Mas o senhor compra de saco? Ele traz pra nós duas, três vezes por semana aqui, ele traz 70 sacos por vez, daí o junteador pega, eu pego, o Caio pega. Ah, tá. E ele divide. É saco de plástico, né? É. Porque ele vem fechado, a silagem não pode tomar ar, né? Não pode, depois eu mostro pro senhor lá. Ah, legal. É silagem de milho, né, você falou? É milho, é... tem tudo que é coisa, é... Ah, é várias coisas misturadas. É boa silagem. Rapaz, ele dá de coisa de fala, ele é trem direto pra nós aqui. Ô, seu Lívio, às vezes as pessoas dão palpite no comentário, esse negócio de urinar sangue, às vezes eles têm alguma coisa contra isso. O veterinário não falou nada? Ah, ele fala, passa algum remedinho, vai maneirar um pouco. Mas daqui a pouco eu volto de novo. Sei. O que é bom é bananeira. Ficar bananeira pra lá comer. Ajuda. Sim. O senhor fica bastante bananeira, parece que é por causa da nódia da banana, aquele caldo, né? Sim. Aquela nódia. Ajuda. Mas o senhor não tentou fazer já com essa, não? Falta de tempo. De vez em quando eu fico bananeira pra ela. E ela já vai, acostumou, já vai lá sozinha e já come bananeira no pé mesmo. Ah, já come no pé. É. Aí dá dó, seu Rodrigo. Acho que deve ter uma... Ela vai urinando sangue, vai urinando de pouquinho, pouquinho, pouquinho. O dia que ela urinar sangue puro... Aí já era. Aí morre. Mas alguma que dois, três bezerros ainda. Teve uma pessoa que falou pra mim que o leite, a vaca não fica no Uber do leite, da vaca. É na hora que o bezerro vem que ela começa a fazer o leite e aí vai fazendo. Mas o leite não fica guardado lá dentro. O que, que o senhor acha? Ah, eu já fiquei com cor de vaca assim, a Uber é tipo de uma espuma ali, a carne é tipo de uma espuma, não sei como é que o leite fica dentro não. É. Porque a Uber tá grande, mas não tá cheio os peitos. O bezerro mama aí que enche os peitos, ó. Isso, é. Se ele não mamar, não enche os não peitinhos. Não enche, né? Não dá pra entender. Não dá pra entender, é um mistério também, né? Mistério. O senhor Olívio, o senhor tira leite porque o senhor gosta, é pra ajudar na despesa, o que que é? Pra não perder a costume? Ah, Chico, eu tiro porque eu gosto, pra não perder o pasto aí. Pra não perder o pasto. É, porque é pra você deixar o pastinho aí perdendo, não tem jeito. Aí tem nas vaquinhas, você tira o leite e... Mas pra mim não faz diferença dinheiro de leite, não. Então, mas o senhor podia arrendar então, né, o pasto seu. Eu acho que o senhor gosta, seu Olívio. Ah, não, a renda também não vale nada mais. É, mas pelo menos mantém o pasto, né? Hoje em dia o preço é o leite, o cara arrendar pasto, tirar leite, não compensa. Não compensa, né? Quem tem o pastinho, aproveita ele. Mas eu nunca... Faz muitos anos não depende de dinheiro de leite, não. Certo. Aqui, quando eu tava com a Dita que vendia tudo, fazia queijo, vendia o leite pra turma. Agora... Margarida, que ela vem particular, eu o dinheiro dela, que sobra, eu levo lá no junteador, põe lá, no final do mês dá uma trocadinha. É, você põe no refrigerador dele, né? No refrigerador lá. Eu falar pra você, se eu não tivesse outra coisa, dava até pra viver. Ah, é? Dava até pra fazer a compra. 10 litros aí por dia. Mas a Margarida tá fazendo queijo, não? Nós dois fizemos lá, ela nunca tinha feito. Ah, ela nunca tinha feito? Nunca tinha feito queijo. Ah, a Margarida não é do queijo. Aí eu ajudei ela a fazer um lá, não fizemos nem comer. Mas saiu bonzinho até, porque eu sei fazer. É. Eu, quando a Dita ia precisar demorar, eu fazia o queijo, né? Ela aí, né? Tem o coalho aí tudo tem, certinho? Tem o coalho, tem tudo.
Ah, eu gosto de fazer queijo, porque é uma transformação, né? E cada dia sai de um jeito. Verdade. Eu fazia quando eu tirava leite. Eu já tirei leite, já falei pro senhor, senhor Olívio? Não. Já tirei bem leite, já. Tive leite e vou tirar 50 litros já por dia. Aqui em 1970, 1980. Era muita gente tirando. Era muito leite, é. E a turma via do leite. Né? Tirava o leite. Passava o caminhão aí embaixo? Passava o caminhão do Dante. Ah. Aí, eu tinha o Carlão, o Silvinho, que vinha pegar o leite aí. Ele vendia o leite, comprava as coisas. Até uma agulha que o senhor recomendava pra eles, ele trazia pra nós. Da cooperativa. A compra, fazia a lista da compra, mas trazia tudo. É. Agora eu fui fazer o fogão pro Carlão lá em São Francisco, o Carlão do Dante. Eu lembrei-me tudo aquele tempo que eu trabalhava legal. Aí. É. Aí a gente conversou muito sobre isso. Como que era, né? É. Ele ganhou a concorrência da Vibraz pra formar um carro pai dele, do Carlão. O carro era do Dante, do pai dele. Ganhou a concorrência e ele já formou um caminhonete lá. Aí a gente tava conversando naquele tempo. A Vibraz veio ver os trechos que eles andavam. Onde eles passavam puxando leite. Mas por que a Vibraz ajudou eles? Não entendi isso. É coisa do... Do governo? É coisa de pra incentivar. Incentivar o tempo de trabalhar, mas... Essa vaca, até agora eu laçava ela. Agora eu não tô laçando mais. Essa aí que furou a minha mão no chifre. Furou sua mão? Rasgou, essa vaca rasgou minha mão tudo. Nossa, e eu tô aqui de... Eu tô aqui tranquilão. É, mas agora já mandou. Mas ela chegou meio arisca. Não, ela bate a cabeça, ela caça com o chifre, sabe? Ela bate a caçagem com o chifre. Ah. Aí, ela tá dizendo novo. Eu trouxe ela, tirei leite aqui, fui por lá, quando eu abri a porteira, ela ficou vestiu no mico e deu chifrado. Aí pra me livrar, eu meti a mão, o chifre era fininho. Ah, sei. Parou o chifre, mas ela metia a serra, cortei o chifre. Ah, agora o senhor cortou a ponta, né? Eu cortei. Mas eu vou falar pro senhor, igual a gente tava falando da Margarida. Oi. Ela tem uma mão sagrada, ela faz com ela na horta, passa, dia a dia o senhor vai lá crescendo, dia a dia. Plantar, fazer, e há que tempo pra servir pra comer. Couve, ela dava a vida inteira com as folhinhas desse tamanho assim. Com ela é rápido e grande. Agora tira saco de couve lá, vai lá com as botas folhonas. Vou falar pro senhor. Ô, oh, seu livro é uma benção, é isso que eu ia falar. Deus abençoou o senhor, viu? A pessoa trabalha com amor, com carinho, com dignidade, honestidade. É outra coisa. Deus dá força, né? Sim, sim. Tudo que a pessoa vai fazer é uma benção. O senhor também mereceu, né? Ó, Chico, vai pra você. Fiquei 9 meses lamentando, chorando por leite derramado aí, achando que eu ia... Você ia ficar sozinha a vida inteira? Achar a pessoa pior pra... Sei. E achar a pessoa pior, ó, foi uma benção. Eita. O senhor quer que eu saia daqui, não? Não, ela faz isso. Ela faz. Vai amarrar ela, né, o pescoço. Oi, que laço bonito, é de couro? Laço de couro? Nossa, bonito esse, hein? Olha lá, ela já sabe, né? Elas não gostam de pôr na cara dela de jeito nenhum. Ah, o senhor ia gostar, seu Livre? Foi? O senhor também não ia gostar. Olha a minha carta, nem com o Chico. É, ela fica desviando, né? É. Então, aí, a gente encontrou uma pessoa que é melhor que a gente, entendeu? Que legal, melhor que a gente é boa. Melhor que a gente. Eu tenho dignidade, não sobra aí. É o que eu prometo, é dívida. E é verdade, viu, gente? Seu livro que ele fala, pode escrever. Eu não prometo nada pros outros, mas desde a partir que eu prometi aquilo, pra mim é uma dívida. A pessoa fala, dá outra coisa aí, eu fiquei quieto. Ah, você não vai dar? Não, o dia que eu for dar, já pago, pega aí, foi ver. O dele já prometo, já assim, já pago tudo.
Ô, seu Lívio, uma vaca dessa, ela vai amansando com o tempo, não? Vai bom, o que é bom nasce feio, o que é ruim não dá mais jeito, não. Olha! O ditado dos antigos, o que é bom nasce feio, o que é ruim não dá mais jeito. É. É que o senhor falou que ela era pior, né? É, era pior. Mas boa ela não ficou, né? Não, a gente já mexe com ela com o pé atrás, sabe? Certo. Em qualquer momento ela pode meter o pé na gente. Ela podia cair em cima do senhor agora, né? Ela não cai, ela pula do meio. Ah, ela pula. Eu já não vendi ela no corte, porque na outra cria deu muito leite. Ela dá quase cheinho de leite, 10 litros. Agora nessa cria não tá dando muito, não. Ou ela tá escondendo, será? Não, é que... Ah, mas esse tempo agora tá ruim de pasto. É pena seca, tem pasto ruim. É. O seu livro já tirei leite de vaca nem lore, o senhor acredita? Aham. Uhum. O bicho é desse jeito aí. E pula, e pula, e pula. É, mas tem alguma nelore que é mansa, mas tem alguma também. É, as vacas nelore é... Mas vamos, senhor, que é bom nós efeitos, que a gente não rejeita. Porque dá trabalho mansar, sempre é perigoso. Essa eu não vou esquecer. O que é bom nasce feito. O que é ruim não toma jeito. É. Essa eu vou gravar, né? Vai ficar a cabeça. Você viu que ele tá? Fala que nasce torto, não consegue direito? Essa eu já conheci já. Só que eu tenho paciência, né? É, tem que ter paciência. Com criação tem que ter paciência. Não adianta, pode ser bruto. Não adianta bater, não adianta nada. Tem que... Se bater é pior, porque vai ficar com medo e daí vai ficar mais arisco ainda. Tu já fica meio de longe, né? Aqui teve aí que eu marrei a cabeça dela, amarrei a perna lá atrás, estiquei a vaca e ela pulava e pulava e pulava. Caía, eu falei, não, ela vai amansar. Fui lutando, lutando. Amansou, agora dá pra tirar o leite. Mas calma ela não é, né? Não. Nossa, hoje é domingo, né? É, aqui na roça eu não vejo muito a diferença dos dias, não. Ainda mais eu que não bato cartão, não trabalho pros outros, né? Uhum. Quando a gente trabalha pra gente, não tem dinheiro. É, mas a gente é contado dia por dia. Um quer que você vá pra um lado, outro quer que vá pro outro. Aí a semana pra gente fica tão curta que não dá pra cumprir tudo o trato. A gente fica contando as horas pra ir cumprir o seu compromisso. Seu Olívio não sabe dizer não? Não, a gente fala... Não tem como você falar, não, eu não vou. Isso eu não falo. Por quê? Porque é amizade? A pessoa procura a gente porque gosta da gente. É. E igual a pessoa fala assim, ó, espero você. Eu tô fazendo isqueiro pro homem lá em cima, já faz 4 semanas. Tô olhando. Eu quero que você vá, eu quero que você vá. Aí eu trato ele de padrinho, que ele era padrinho da Dita. É. Eu trato ele de padrinho. Aí eu, não posso, mas você vai. Eu já fui 2 vezes lá fazer isqueiro pra ele lá, mas... Não tem jeito, tinha que acabar com o fogão lá embaixo. Você viu aquela água tocando lá sozinha, né? Nossa, Agora eu vou te arrumando um companheiro pra ajudar lá. Você tinha que ajudar arrumar uma equipe boa, seu Lívio. Será que você não arruma? Ou tá difícil arrumar a mão de obra? Boa é difícil. Boa, né? Equipe tem, né? Ganhar dinheiro todo mundo quer. É. Mas pra assumir o compromisso do serviço sério, igual eu faço, né? Pra mim, eu acho que não existe. Quando existe, o cara quer ficar rico. Quer ficar rico, né? É. Não vou falar o nome, mas tem uma pessoa que queria cascar um fogão e rabocar pra um cara que dormia, o cara é rico. O cara pediu pra arrumar um camarada, o cara foi lá, pagou o serviço. Até o irmão do outro trabalhava lá. Chegou lá, aí eu pego assim, eu venho de cascar, rebocar e queimar de novo. O cara pediu 2.800 pra ele lá fazer serviço. Só pra fazer isso? Só pra cascar o fogão e queimar. Sem material? Sem nada. Pergunta pro Carlão lá o fogão que eu fiz pra ele. 780. Que isso, seu Lívio? Fiz, reboquei, pus chiminé, reboquei o chiminé, acabadinho. Por isso que todo mundo quer o senhor. É. Porque o senhor é barateiro e faz bem feito. Lá no Santa Cruz tem um que eu fiz pra mulher lá. Lá eu não reboquei, lá ela já tinha um camarada que ia rebocar. Fui lá R$400, fui lá 2 dias. Deixei o fogão prontinho, só eu sozinho, sem servente, sem nada.
Tá pronto pro fogão lá com o chimé montadinho também. Só ficou pra rabocar e queimar. Ô, seu Livro, eu nem vou dar o seu telefone, não, porque o senhor já tá cheio de serviço. Não, eu não aguento mais a turma querer colocar seu fogão. Ah, por causa daquele vídeo, né? Que até nessa... na Espanha o cara ali que disse que ia buscar eu de avião pra fazer fogão pra lá. Ai, ai, ai. E a gente fica tão sem jeito que não tem saída. Tem uma mulher lá de Belo Horizonte. E agora você fala, ah, você fica aqui, eu ajudo você a fazer, eu pago pra você, vou buscar você aí, você ficou semana aqui. É. Eu falo, mas não posso ficar nem um dia fora de casa. Não dá, né? E as vacas, né? É. Agora tem mulher ainda. É. Não pode, é. Não tem jeito. Aquela Lita já até dia velho, tentando desmamar ela há tempo. Ah. Só que o bendito bezerro não larga da vaca. Não tem que botar aquele... Ah, aquele negócio é pra... Ó, oh, três vaquinhas, rapaz. Três vaquinhas. Quase que deu? 9 litros. 9 litros. É bom. Tá bom, né? Tá. Pra não tá gastando. Agora aquela ali... Essa aqui, o bezerro tá mamando ela direto. Mas tem que desmamar ela aqui. Tá mais. Olha o tamanho do bezerro já, né? É. Aqui do cai. Mas e se separar o bezerro da vaca? Né? Aqui do cai deu crio, não deu leite nenhum. Sorteamos que é o bezerro. Não deu leite? Deu nada. Mas como que o Caio comprou essa vaca aí? Comprou no Vilinha, que era no Via Pequena. Ah, ele não sabia, né? Não dava pra saber, né? É, Gerson, né? Raça boa de leite. Então, era meio gerçada, né? Aham. Uhum. Raça leite, boa leiteiro. É, meio safadinho aqui lá. Você vai ver como é que eles comem o silagem. Ah, o silo. Eu imagino, né? Deve ser igual a gente come uma comida gostosa nossa. É. Você sabe que aquele silo ele tem um cheiro gostoso, né? Eu gosto do cheiro. Apetece. Assim, um dia não tiver outra coisa pra comer, eu vou experimentar pra ver que gostei. Você já experimentou botar na boca? Não, né? Não. Não, né? O cara assistiu a filmagem, você tá comendo bucho. Ah, ele deu risada, né? Ih, esse cabelo tá passando fome, comendo até bucha. O cara é muito engraçado. Você fala que a gente ia pôr a carne dava gelada, você vai jogar carne fora, tinha bucha. Fez uma bucha, é. E aí é louco de tudo, jogar carne fora e comer bucha. Ah, o cara um dia ele ainda vai ver, que a minha loucura não é loucura. Opa. Deixa pra cá que na hora possível que todo mundo tá lá mesmo. Ah, é, eles vêm correndo, né? Vem. Aqui deixa aberto agora, né? Vai deixar. Vai voltar aqui, né? Tem bastante silo. O senhor guarda lá? Guarda no paiol. E o senhor tem rato aqui, não? Oh, eu tô vendo. Tem rato aqui? Não tem? Tinha muita, a Margarida eliminou com tudo. Ah, Santa Margarida! Rato, piolho naquela galinheira ali. Acabou com o piolho também? Acabou com tudo. Ih, mulherzinha danada, né? Não, qualidade tem de sobra, viu? Qualidade tem, né? Só pra gordo não, pra tudo. Pra tudo. Só tem medo da vaca. Da vaca tem medo. Da vaca tem medo. Tinha muito medo, não queria nem ver a vaca. Agora já tá andando pro pasto. Ah, é? Sozinho, já ah, é. Fica no mangueiro lá. Né, bem? Tá contando. É, tá contando suas qualidades, Margarida. Os milagres que você fez. Bom, aqui não precisa nem fechar ou fecha melhor? Não, né? Porque elas vêm na silagem agora, né? Uhum. Ontem ameaçou dar uma chuvinha e não veio, né? Chico, mas deu uma sereninha fininha à noite, deu. É, mas muito pouquinho, né? É. Pelo menos
refrescou, mas não molhar a terra mesmo. Vamos ver a cara dessa silagem aí. Olha o cheirinho bom. Nossa, tem milho, tem... Nossa. Gente, é um cheiro delicioso. É. Parece um cheiro de vinho. Isso aí, se eu levo, você para pra quem? Pra mula. Ah, pra mula. Tá bem arrebentando agora. Vamos ver quem é mais e morre de fome, é essa aí. Nossa, o porquinho. Você, Olivia, esse porquinho tá com uma bolsa embaixo? É rendidura. Rendidura? É. Nossa, se quiser pra amarrar, veio amarrar mesmo. Nossa. Ela não tem medo, não. E eu sou abeia. Abeia, esse porquinho vai morrer de baixo, ele vai a qualquer momento. Ele vem ali no meio das vacas. Ah, e as vacas chegou. E aí? Ô, Margarida, o seu Olívio falou que você ressuscitou um bezerro. Que história é essa, menina? Ressuscitei nada, o Deus que ressuscitou ele. A minha bateria tá acabando, eu vou ter que trocar. Então, Margarida, você fala que é Deus, mas quando você chegou lá, que o bezerro, que jeito tá o bezerro? O bezerro tinha morrido no sábado, né? Que... Tinha morrido no sábado, bom. Então, não, ele tinha morrido, tá vendo? É. Caio, com o livro, disse que tinha morrido. É. Aí eu não tinha enxadão pra fazer um buraco pra enterrar, e o livro falou, segunda-feira eu trago enxadão. Falei, deixa que eu enterro ele. Aí eu desci lá, era umas 9 e pouco na segunda-feira. Aí eu cheguei lá, o bezerro mexeu com as duas patinhas. Isso porque no sábado estava morto. É, o que aconteceu foi no sábado, ele passou do sábado para domingo, né? Domingo o dia inteirinho. E tava frio, né? Lá no, na beira da. Lá perto da Fernanda, lá embaixo. Aí eu peguei e fui. Falei sozinho comigo, falei, não, mas vai enterrar o bezerro, não tá morto, o bezerro tá vivo. Aí subi aqui em cima, peguei a dipirona, peguei o remédio que eu tomo. Ah, peraí, você deu dipirona e mais o quê? O remédio que eu tomo aí. Margarida, mas você achou que ia fazer bem pro bezerro? Da sua cabeça? Não sei, foi o que veio da cabeça, né? É. Aí peguei um pouco de soro também que ia dar pro porco, né? Ele tava com a boca travada, deu trabalho pra abrir a boca dele. Aí eu peguei e pinguei 40 gotas de dipirona e pespejei na boca dele, né? Com a canequinha. Aí ele quis abrir a boca, mas não consegui abrir. Daí eu peguei e fui abrir na boca dele e espejando o soro. Aí ele deu de querer levantar, mas não conseguiu. Aí eu peguei e vim embora. Aí passou uma hora mais ou menos, eu desci lá de novo. Aí eu peguei e levei mais um pouco de soro e o remédio que eu tomo pra dor. Sei. Aí eu coloquei na boca dele, fui dando água pra ele, dando soro. Aí pedi pro São Sebastião também, né, que se fosse pra viver ou que se não fosse, que o remédio também já levasse, pra não ficar sofrendo. Uhum. Aí ele tentou levantar, não conseguiu, aí eu fiquei lá ajudando. Ele levantou e saiu, foi beber água, fez xixi e começou a pastar. Começou a pastar logo em seguida? Aí ficou umzinho meio jururu e depois afirmou. Ela mandou foto pra mim do bezerrinho caído do lado da cerca, não levantava nem nada. Ah. Aí passou um tempo, ela mandou foto do bezerro andando ali no passo de baixo. O bezerro andou desde segunda-feira, de sexta-feira à noite até segunda-feira, né? Já era pra estar fedendo. Já era pra estar fedendo. Aí a filha dele vinha falar pra ele, vai enterrar o bezerro, vai começar a feder lá, vai juntar urubu. Quando você foi, tava vivo. Aí nós, na hora que ele levantou, aí eu não sabia se eu dava risada, se eu chorava, sabe, de ver aquilo lá. Mas até agora não dá pra acreditar que o bezerro tava completamente morto e tá vivo agora. Pois é, que história. Mas é milagre de São Sebastião.
E aí, agora tem que dar um bezerro para São Sebastião. Agora tem que dar um bezerro para São Sebastião quando tiver festa. Quando tiver festa, né? Agora, a festa tá longe, né? Não, eu vou ficar ocupado, agora eu vou dar já, viu? É, né? É, já leva lá, já põe leilão. Esse negócio de ficar devendo, não, né? Vou ficar devendo aí, não sei quando vai ter festa, né? É, verdade. É. Aquela bezerra da vaca mais ali, se o judiador der um jeito aí de fazer um leilãozinho na igreja lá, ou vender, já paga o santo já. O homem trabalhou. Levantado, já deitado. O homem trabalhou. Trabalhou rápido. É, mas então pode dar o mesmo bezerro, né? Que foi. Então, mas isso que eu falei pra ele, pode dar. Que lá dei pra ela. Então, mas então ela dá pro São Sebastião. Não, eu vou dar. Ah, é? É. Mas ela fez a promessa pro senhor dar. Eu, engraçado essas coisas, né? Os outros fazem promessa pro outro cumprir, né? Não, mas é assim mesmo, que se ela confia em mim, é assim que funciona. É assim que funciona? Ô, oh, Caio! Ô, oh, bom dia, Caio! Bom dia! A música tá comendo. Já? Ô, Caio, falaram que você deu risada de mim por causa da bucha? Ah, esquisitoso você mesmo. Esquisitoso? Mas eu tô vivo aqui, rapaz. Ai, um dia eu ainda vou fazer uma bucha, vou convidar você pra comer lá em casa. Ah, como sim, rapaz, mesmo? Eu não vou falar que é bucha, você vai pensar que é abobrinha, rapaz. Ei, Caio. Ô, Margarida, na hora que você quiser descer pra horta lá, nós vai. Vai tomar um café mesmo, acho que eu... Vai lá tomar café, então. Vai tomar um cafezinho, nada, nós desce lá. Tá bom, tá já. Vem tomar um cafezinho. Vamos lá. A minha já nasceu feita, né, vó? Já nasceu feita. Você vai ver na hora que começar a crescer sua barba. Dá trabalho. Dá. A base foi da cor daqui da muda, viu? Vai ser amarelinha. Sai lá em cima e vem pra comer, Caio. A porração, pô. A porração, pô. Ô, Caio, que dia que você vai tocar a viola pra nós? Ah, uma hora eu toco. Uma hora você toca? Ô, oh, tá melhorando. Passa a minha esquerda, mano. Um cafezinho. Vai acender o fogão, Margarida? Agora de manhã não. De manhã não, né? Esse queijo você que fez? Não, é. Tem água pra dentro? Vem, Chico, toma um colinho também? Não, mas eu não posso. Já tomei. É pecado a gente comer demais, seu Luiz. Pecado para essa fome, Chico. Não, mas comer demais também é um dos sete pecados capitais, que o senhor sabe muito bem, a gula, né? É. Quando a gente tá de barriga cheia, não pode comer mais, não. Come um queijinho. Depois, se eu ficar aí mais tempo, a gente come. Agora não. Agora não tem como. E você, Bruno, não quer vir morar aqui pra roça? Ah, eu quero, né? Só que o correio daqui, né? Ah, o correio daqui é ruim, né? É. Verdade. É, como é tudo manual, aqui não, eu não consigo vender na internet. Aqui é manual? É, não, aqui não tem computador e é tudo código de... Entendi. De barra que eles passam, aqui não dá. E lá em São José já é digitalizado. É. E é perto da minha casa correr, então... Entendi. É melhor, né? É. Só que eu venho pra cá toda semana quando eu consigo. Né, Margarida? Bom. Né, Margarida? Faz mãozinho milagroso, Chico. Esse é o sabão milagroso? É. O que tem aí dentro, Margarida? E aí tem bastante... Bruxaria. Erva, né? Bruxaria não tem nada, Chico. Não, bruxaria do bem, né? Tem bastante de erva, cada vez aumentando mais. Agora tem a pata de elefante, colocando também. A pata de elefante que dá aquela fruta grande. É, aquela, é. Saco de Adão lá. É, esse aí. Babosa você coloca? Babosa. Erva de bicho? Erva de bicho também eu coloco. Matimango? Machimango. Piracá? Piracá. Piracá, é erva botão. Nossa, acho que eu vou levar esse sabão então, Margarida. É, o que mais? Babosa, chapéu de couro, picão, malsinha. Nossa, ela sabe tudo. É, de tanto falar, de diferente. É, ela tem tudo na cabeça. Eu chego na metade, eu perco tantos remédios que tem. Mas tem, e por que que você não... Tem também é um que de alergia também, que eu tô colocando agora. O que que é de alergia? Não, que chama da plantinha. Arnica? Não, aquele não... Que a rosa me deu um dia. Ah, de alergia. É, peraí, vamos ver.
Depois eu mostro pro pezinho lá pro senhor. Mostra lá. Não é carobinha. Carobinha é bom pra alergia também. Carobinha do campo, não, né? É. Eu vi que ela te deu foi a arnica. Ela disse que é arnica. Arnica. É uma que tem um cheiro gostoso de bala, assim? Não. Ah, você tem aí, né? Eu tenho o pezinho ali na hora. Ah, eu quero. Vasinha, só vai, bota pra mim que eu sei. Eu gosto de aprender. Bem. Bruno, tá bem? Muito obrigado. O que é pão? Não consigo comer de manhã. Eu já comi já de manhã, não como nada. Já comi o queijo, já tá meio... Ah, você também não come, né, de manhã? É, não dá muita fome, não. Não gosto de manhã, você não tá em cima dela, nem almoço, ela almoça. É? É. Nossa, mas... Eu brigo, eu lembro tudo. Eu quero que almoço na hora certa, jante na hora certa. Você brigou comigo, porque eu comi pastel na feira e cheguei aqui e não quis almoçar. Que tem almoço pra almoçar, aí Bruno não almoçou. Na hora da janta, vai pra mim. Ela vai levar uma surra se ela não jantar. Ah, ela jantou bastante. Você come pouco então, Margarida? Eu fui criando um regime meio sistemático. É. Almoçar na hora certa, jantar na hora certa, tomar café na hora certa. Mas você sabe que é bom isso eu aí? Eu fui criado só com o pai e ele falava que come o dia inteiro, fica. Fazendo que petisquinho toda hora, isso que é mundice que come o dia inteiro. Isso que a pessoa tem a hora certa de comer. É. Dava a hora da janta, era sagrado. Dava a hora do almoço, era sagrado. Não é muito ruim isso aí, não, né? Mas agora a Margarida, quando ela falava que ia aí na hora, passava o dia inteiro sem comer, de tarde fazia o macarrão, né? Comia. É verdade isso? Passava o dia inteiro, almoçava. É. Eu jantava bem, mas almoçava, não almoçava, não. E você não passa mal, não? Não. Você não come porque você não tá com fome? É, não, só não dá fome, não, e for comer a força, não vai, não adianta. Ei, Margarida, você não é uma pessoa comum, viu? Tem que estudar seu caso aí, viu? Tá começando a fazer milagre agora, né? Pois é. Vai milagre, não come, vira santo. É, isso, é. Vira mesmo, se alimenta do espírito, né? É. Não é freguês, não, né? É sobrinha minha. A sobrinha? Abençoe! Vai tomar café. Tá bem? É bem. Deus abençoe. É bem. Bom dia. Tá bom? Oi. Entra. É bem. Vem tomar cafezinho com nós aqui. Eu também. Sua mãe tá aí? Entra aí. Tio, vou fazer a pergunta do senhor. Caso morreu um peixe com um frango do senhor aqui? Se morreu? Não tô sabendo, não. Será que eu gosto? A avó do Jambô tá com frango ali? Tá com frango ali? Tá com frango ali, daí a avó. Será que eu gosto, né? Ai, se for o meu, tá vendo? Ah, depois vem ver. Se pegou, já aconteceu. Tava com frango, ela tava arrastando ali no pátio perto da porteira. Daí a avó tava lá na estrada, a avó mandou vir ver. Aí chegou ali, ela tava com frango na boca da avó. Cachorro? Que é dela, só que ela disse que se morreu um frango, se não vai ver, se não é. É, tá bom, você pode me ver isso aí. Tá bom? Tá bom. Se morreu, já foi mesmo. Se morreu, já foi. Ah, vamos lá ver então, né? Eles trouxeram, né, o galo lá do João. Ah, é. O galo daqui tava bem e morreu também. É galo de brinco. De brinco? Você já viu o galo de lá? Eu já vi galo de briga, de brinco não. Não, ele tem duas peninhas, assim, parece brinco. Ah, eu já vi porco com brinco, mas galo não. Não, o galo seu? É, porque o galo é macio. Não, o galo tá lá. Tá lá embaixo. Não, não. Ah, não. O meu tá lá, mano. Daí você perguntar a avó, né? É. Ah, não, só tava preocupado com o Romeu só. Agora o Romeu tá ali. Com o Romeu. O seu Romeu tá aqui, com a Margarida. Não, o meu Romeu tá aqui. É. O Romeu da galinha. O Romeu da galinha. O Romeu tá aqui. Esse é o galozinho que arrumou lá, ele levou embora. O galo tá enterrado lá, o buraco lá. Ah, pode ser. Desenterrou. Tinha um galo enterrado, esse buraco é ele que arrastou. Arrastou. Cachorro, pegou? É verdade, lá o buraco tá perto. Será? Tá até cheirando. O meu não. Mas tá até cheirando meio. Ô Margarida, seu Olívio, domingo o que vocês fazem aí? É diferente a... Ó, nós vamos correr em cima de bezerro, nós vamos catar limão pra fazer doce, nós vamos dar uma ajeitadinha na porta da horta e nós pulamos o dia inteiro.
Então domingo é dia de trabalho igual. É igual, só que é que trabalha com a cabeça física, né? Trabalho. Se fez, se não fez, não fez. É trabalho para vocês mesmo. Tá, né? No almoço, hoje em dia comemos canadinho, frango caipira sagrado. Tem domingo naiando o dia inteiro para cima. É. E você acompanha ele, Margarida, lá para cima ou não? Você fica mais para casa? Não, onde eu vou levo ela, só quando ela não quer ir. Ah. Vou levar leite embaixo, vai junto. Vou ver um gado, vai junto. Companheiro é companheiro, né, bem? É, beleza. Que legal, viu, gente? E ela gosta de sair comigo também. É. Se ela não gostar de sair, eu não desistia, mas ela... Você gosta? É isso aí. Na garupa da moto, né? Vamos embora. Você de capacete tudo já? Legal. E a horta? Hoje, por exemplo, você vai descer lá comigo na horta, né? O seu livro vai fazer o quê? Eu vou lá na horta também. Então, você vai também? Terminar lá, tem que prender os pezinhos da horta, tem que fazer o abortão. Tem trabalho lá também. Que a horta, eu... Tô dando a forcinha pra ela, mas é as horas, né? Uhum. Repicar lá, foi tudo que repicou lá, gramadão lá e tá já. Aí eu vou trabalhar, ela fica fazendo lá. E aí à tarde eu posso fazer acerto, ficar tela, tô ajudando. Ô Margarida, o seu Olívio falou que ele plantava e as coisas demoravam a crescer, a folhinha da couve ficava pequena. E agora tá dando fartura e couve tá dando grande e de saco, né? Eu acho que é só o zóio dele. É o zóio dele. Não, mas você tem a mão boa, né, Margarida? Uma olhadinha ali pra absorver. Mas não vai descer agora ainda não, né? Não, isso foi desce. Nessa horta aqui. Você lembra da cebolinha que eu falei pro senhor quando não vizia? Eu lembro, o senhor me deu a muda e a cebolinha que eu tô usando lá é da sua muda. Não, a cebolinha é braba que batava. Aquela tiririca. É. Lembro. Aí eu absorvei. Ainda parece algum vãozinho, mas no canteiro da mãe. Aí eu caio com a peneirinha aqui, passando aquela cebolinha na peneira. E tirava a batatinha. Com tudo, aí, mas é o que tem que fazer mesmo, né? Mas eu não venci, eu repicava de jadão. Ô, seu Oliva, é que o senhor não tem paciência. Eu não arrancava as batatinhas que ela me explicou pra mim, sabe? Tem que arrancar a batata. Aí eu arrancava assim, porque saiu talinha. Não, a batata lá embaixo, ela volta tudo. Gente do céu, que horta linda, meu Deus, meu Deus. Vai lá pra você ver o tamanho da beterraba que tem lá. Ficando grandona assim. Nossa, Margarida, sua horta tá linda, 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 linda mesmo. Maravilhosa. Essa aqui é tudo mudinha que eu tô fazendo. Você tá fazendo também? Lá. Você quer esses negocinhos? Eu tenho um monte lá em casa. Quer que eu traga pra você, não? Pode trazer. Vou trazer, então. E agora eu mesmo vou começar a fazer. Você tá começando a fazer as mudas. Você compra semente, é isso? Eu compro, eu ganho semente que a Cusca manda pra mim, tá vindo bem pra semente pelo correio. Ah, é? Olha o tamanho da beterraba, gente. Parece que virou esse tamanho. Você tem pra vender aí, Margarida? Tem? Então eu quero levar. Beterraba da Margarida. Isso aí eu vou comer com mais gosto ainda. Já pode ver uma meia dúzia aí pra mim que eu já levo. Tô fazendo suco de beterraba, Margarida. Suco de beterraba. É uma delícia, né? A salada, né? A salada. E quando ela é boa, fresquinha. Tá muito padrão, viu? Vamos avaliar ela. Até foi na montinha. Quantos que é o pacote? 5 ou 6? Não, eu quero 6. Mas eu não sei quanto é o pacote. Dá 6 pra mim. Olha pra ver aqui, de tamanho. Ô Margarida, uma coisa que eu sempre falo com as pessoas, agora no inverno é mais fácil fazer a horta porque você controla a água, né? É. Quando chega a chuvarada, como é que faz? Aí muita coisa perde tudo que é chuvarada. Pois é, aí tem que mudar as plantas também, né? Aí você planta giló, pimentão, abobrinha. É, alface mesmo, porque chuvarada já não vai, né? E aí qual que é a qualidade de alface que é melhor pra plantar no verão? É a americana, a mimosa, a crespa. A lisa já não vai. Lisa não vai, né? Que fala, seu Olívio. Quantinha de abobrinha tem no pezinho de abóbora. Oh, que beleza. Não engano, não. Agora tem uma artura e apodrece. Ah, é? É. Muito esterco, terá? Azedinha, que já tá aquilo lá. Azedinha é praguinha, né? Quase, né? Gente, olha que horta maravilhosa. Eita. O senhor viu da ela lá? Eu fiz a horta e a horta só tem um pezinho de couve lá. Mas então, a Ellen que tá falando, que o seu Olívio tá falando, é minha vizinha lá. Mas ela é nova, seu Olívio. Ela não conhece. Não é acostumado, ela não sabe ainda direito, eu né? Eu mexi lá, mas agora não sobe mais tempo. Não, mas ela rega lá, ela dá umas enxadadas lá.
Mas é, tem que pôr mais esterco, né? Mas, é, tem que pôr mais esterco e a pessoa também, ela não tem as manhas, né, seu Olívio? A berinjela tá com uma preguiça. A berinjela é, queimou na geada as coisas aqui, sua, Margarida? Queimou bem alguma coisa, queimou. Bem. Mas não matou tudo, não, né? Não matou, não. Deu uma sapecada por cima, levantava cedinho, jogava água. É, lá aí em casa não também. Não morrer, não. As coisas meio que deu de morrer, mas não morreu, não. Uhum. Ah, mas essa abobrinha, será que ela não vai dar? Não, ela tá com cara aqui, não, ela tá dando, eu sempre tiro dois, três. É, não, seu livro falou que ela dava bicho. Não, não, é, não é, ela começa a amarelar. É assim, ó, ela vai dando e... Olha, deixa eu ver aqui, ó, já tá começando a apodrecer. Ah, né? Tá, quando é assim, né? Começa a apodrecer. Você comprou muda dessa abobrinha, Margarida? Semente. Semente, né? Essa aí é melhor de semente, né? Aquela uma lá é... é veio pelo correio. Cadê a Bruna aí? A Bruna que trouxe? Ah, essa aqui você tá falando? Não, é uma mulher que mandou pra mim, só que eu esqueço o nome. Tá, mas essa aqui que você tá falando que veio pelo correio? É, aí é, diz que cozinha ela, ela é um... vira um espaguete, sabe? Ah, espaguete vegetal. Só que eu plantei, nasci e morri. Aí a última semente é essa uma aqui, mas não vai... Também não tá ela indo. Vai sair na abobrinha, amarelo, tudo. Mas será que não é... ela tem que ser no calor, de repente? Porque agora... olha, ela não tá feia ali, ó, Margarida. Não, então, vamos ver se essa é uma vinga. Porque aqui, deixa eu ver, ó, ela amarela e cai, ó. Mas eu acho que agora vai, porque agora tá esquentando. Tomar, pelo menos, pra semente, né? É. E daí, como que ela falou? Ela, você tem que tirar uns fiozinhos dela, é isso? É, você cozinha ela e ela... Ah, ela é um desfia natural. Macarrão, é? Ah, ela desfia natural. Eu tô doido pra isso aí, mas... Vamos ver. Mas eu acho que vai sair alguma assim, se Deus quiser. Legal. Aquilo ali é uma azedinha que tá ali também? É um tipo de azedinha, né? É. É um outro tipo, né? É outro tipo, ela dá folha grandona. Dá folha grande, é. Elas são diferentes de sabor, Margarida? Parece que é menos azeda do que essa pequena. Ah, tá. Ah, as duas estão aqui, né? É, essa é uma. Essa aqui é uma. E essa é outra. É. Aí eu tinha também, sabe, daquela verde, ela bem escura. Sei, mais escura. Só que eu acho que eu perdi a raça dela. Eu trouxe, plantei aqui, mas tava muito calor, ela cozinhou tudo. Ah, eu tenho que tá. Segunda-feira amanhã já, né? É. Eu vou lá na outra horta lá. Ver se acha. Eu, ontem eu com o Lívia e a Bruno fomos lá, mas tá muito duro, tá arrebentando a terra. Uhum. Eu vou ter que cavucar. Tá. Aí eu vou ver se tem mais alguma mudinha lá, mas eu tô achando que eu perdi a raça dela. Ô Margarida, isso aqui é aquela couve chinesa? Isso aí é mostarda. Mostarda. Você vende isso aí também? A turma Nossa, compra? É procurado. É? Interessante. Só que eu não sei o que que pica tudo de noite, ó. Parece algum bichinho, né? Vou fazer uma água de fumo, porque já tá juntando pulgão nas couves. Lá, a couve tá dando flor. A couve tá dando flor? Olha lá, as couve lá. Tem couve dando flor mesmo. Vou ter que tirar e colocar, tá mudo. Mas então, você usa... Que veneno natural que você usa? Água de fumo? Água de fumo. Mas não tem outro? Água com tomate? Água com cinza? É, tem também água de cinza, mas... A água de cinza eu não gosto de colocar muito, não. Às vezes queima, né? Queimou tudo a minha planta. Aí eu coloco a folha de fumo, eu maceto ela, misgaio ela, coloco na vasilha com água e deixo de um dia para o outro. Um dia para o outro só? Às vezes deixar, quanto mais deixar, fica melhor ainda. Fica mais escuro, né? Fica um cheiro muito forte. É. Aí eu venho e banho as plantas, eu tenho que fazer isso, porque não vou perder as couves tudo. Ali atrás é cebola? Cebola de cabeça? Essa é a cebola de cabeça. Só que eu acho que não vai dar cabeça, não. Por quê? Porque é a cebola mesmo que brotou e eu fiquei com dó. Ah, é a cebola que brotou, aqui. Tá. Cenoura tá vindo aí também. É ah, um maxixe de gringo aqui. É, eu não tô tendo sorte com machixe de gringo. Não, é, você sabe que eu também, não é fácil isso. Tem lugar e tem hora que ele vai, né? Eu, na outra casa que eu larguei, eu larguei bonito lá. Mas nessa nova eu não consegui fazer ele sair, não. Nossa, desde daquele tempo que o senhor foi lá e filmou lá aquele pé. Lembra, lá eu comendo, né?
É. Não vai mais, ele chega uma altura, dá pequenininho, pronto. Porque eu nem semente não tava tendo mais, porque eu fui distribuindo pros povos. Chegou, né? Uma hora que você ficou sem. Aí eu consegui de novo. A Fernanda, filha do Olívio, deu pra mim, com a senhora que deu pra ela, né? Ah, é? Ah, que eu dei pro Caio, né? É, aí eu plantei um aqui e tem outro ali em cima. Aí tem gente querendo mais semente, mas eu tô sem semente. Mas você não tá conseguindo, né? Eu vou plantar de novo, que eu tô com 3 machichinhos lá e vou plantar agora. Mas ele gosta mais do clima mais friozinho, né? Não gosta da chuvarada, não, né? Gosta. E não pode perder, não. Se perder a raça dele, nós... Não, nós arrumamos. Na internet vende, Margarida. Vende? Vende, é. Quando a pessoa pede pra mim, eu falo, compra na internet, é mais barato, mais rápido. Custa, sei lá, R$20, vem. Então, se não conseguir, não consegue. A internet tá salvando nós, Margarida. Graças a Deus. E outra coisa que eu fico feliz também, que você vê a semente que eu tenho mandado, nossa, as turmas que é lá que planta lá, manda foto das plantinhas, nossa, coisa mais linda. Não é legal? Aí, nossa, é quando a gente vê, né, que a gente deu pra pessoa e ela cuidou e deu fruto, né? É muito legal isso. Eu também curto muito isso. Ô Margarida, o seu Olívio tava falando pra mim ontem que ele não tá... Ele não está vencendo de esterco das vacas dele aqui. Ele está tendo que comprar esterco, é isso? Ou trazer de outro lugar, não sei. Não, a gente pega, nós pegamos ali do Sr. João, compramos um pouco do Sr. João. João Teodoro? É. Aí ele pegou lá onde está trabalhando. Então, não está vencendo. É, porque tem que arrumar mais. Eu catei, eu acho que quase uns 15 sacos ali na mangueira, fui juntando. Fui lá em cima, lá amarro no saco, só que é ruim de trazer. Eu faço porque... assim também, é. Aí ó, tem só aquele dali, ó. Aí pra mim fazer mais leira... Tem que ter mais esterco. Porque o sorgo não coloca esterco, o negócio não sai. Não sai. Ô Margarida, e você não coloca mais nada? Você coloca o calcário, né? É, eu coloco o calcário. Antes de começar, você começa o calcário. Às vezes coloco também... Cinza do fogão? É a cinza do barrilheiro lá, eu... Ah, é, você tem a cinza do barrilheiro, ela é maravilhosa. É, eu venho, despejo ali e põe no meio. E também coloco quando tem cupim na terra, eu coloco, como é que é, cal, o cal virgem na terra. Mas antes de fazer as leiras... Ah, o cal é para tirar o cupim. É, porque ele não mata o cupim, só que dá naquele lugar, o cupim não mexe mais, ele muda de lugar. O cupim nunca me atrapalhou, Margarida. Como é que ele faz? Ele come as coisas por dentro? Ele come a raiz das plantas, corta tudo, vai comendo. Nunca reparei nisso, não. É, não, mas é cebolinha mesmo, como o senhor vai lá ver, tá cortado por dentro. É cupim. Que tá dentro da terra. Sabe que eu nunca reparei nisso? Mas presta atenção pra você ver. Vou prestar. Aqui, quando tava cavocando aqui, eu peguei e ainda falei pra Bruna e pro Bruno. Falei assim, nossa, não, acho que não vai sair nada aqui. Nossa, é carreira de cupim. Aí o Olívio comprou e jogou. Falei pra ele que tinha que colocar. Ele comprou, eu vim aqui, já tinha colocado tudo. Até agora o cupim não atacou nada. Mas como que... Quem que falou pra você que é bom o cal? Ah, isso aí... Não é os antigos, não? Os antigos, o seu Tarcísio, né? Aí ah, falava, seu Tarcísio. Colocava, então, esse aí... Ah, você aprendeu com os antigos, então. Ô, Margarida, eu tenho conversado com muita gente que faz essa coisa, não sei se você ouviu falar, agrofloresta. É assim, é uma horta que é meio misturada com bananeira, com mamona, com guandu, e vai podando as árvores, né? E o que eles fazem, eles nunca deixam a terra assim, sem uma cobertura morta em cima. Como se fosse uma grama picada, alguma coisa. Você nunca experimentou fazer isso? Não, eu sempre faço quando tem, né? Quando tem. O material, né? Lá na horta... Lá na outra horta, pode arrancar? Lá, isso aí o porco come tudo? Lá na outra horta, lá o senhor lembra que eu colocava? Era... Pois é, eu tava lembrando, você colocava. Então, aqui também eu tô pensando, só que eu tenho que sair. Você tem que sair catando. É uma coisa que eu também faço. Não, mas eu vou catar e vou... Sabe o que pede pro Caio dar uma roçada? Daí o que der da roçada, você pega e coloca aqui. É, porque aí não fica seca a terra, não fica, né? Ajuda seca. Pra caramba. Com a chuvarada, vai lavar isso aqui, né? É... Legal. Não, o senhor chegou a ver lá na outra horta. Eu acho que eu vi agora que você falou, eu tô lembrando que você fazia mesmo, é verdade. É. Porque você saca que protege a terra, né? Tanto do sol forte quanto da chuvarada, né?
Legal. E isso aí de fazer essa cobertura, eu aprendi que eu fiz um curso de horta. No Senar? Ah, ótimo. Aí eu aprendi fazer, pode ser grama, né? Pode ser o que for orgânico, né? Só que às vezes não tem. Não tem, tá aqui, certo. Se tem braquiária, se for braquiária, nasce braquiária. Nossa senhora, seu Olívio, se nascer braquiária, a gente arranca ela. Aí eu coloquei na outra horta lá, não nasceu nada. O senhor conseguiu dar jeito na braquiária lá? Consegui, o senhor falando pra mim que não ia dar jeito, mas eu dei. Acabou tudo? E ó, e o senhor sabe que eu levo. Aqueles braquiárias secos que eu encontro, eu levo e jogo lá dentro. Lá. Se nasce algum, nós tira. Se Deus quiser, logo, logo tem ervilha. Lá já está começando a soltar frutinha. Isso, ervilha é uma delícia, né? Quando tiver, você pode me avisar que eu venho correndo comprar. Tá bom. E vou plantar mais ainda, fazer uma leira lá só para plantar. Mas a ervilha é agora esse tempo frio. Depois ela não, depois não, vai, depois mais. Não vai mais com a chuvarada, né? Ali, por vir ali, já tá com uma florzinha já. Pois é, eu vi ali, ó, a ervilha da Margarida, tá linda. Eu gosto demais de ervilha. Ah, esse aqui que é o esterco que você falou. Você corre, isso aqui vocês compraram ou não? Como que é? Essa aí é da Mangueira. Que é do Mangueira, né? Mas né, compra também, se precisar, né? Dá um jeito. Ô, seu Olívio, eu vi o senhor arrancando caruru ali. Uhum. O senhor faz o que com o caruru? É, eu levo pro porco fazer bastante. Ah, bom, eu queria escutar alguma coisa assim, porque caruru pra mim é muito bom. Não pode jogar fora, não. O porco come tudo. Quando ela leva as coisas para vender, sobra saco daquelas folhas mais velhas que ela tira aqui, eu levo tudo. O porco, porco come, né? Couve, cebola, não perde nada, seu. Não, né? Isso aí vocês deram certo, né? Ninguém perde nada. É. Olha lá, a galinha tá comendo já lá. Ah! Vocês vão descer na horta lá embaixo, seu Olívio? Vamos. Vamos, eu vou colocar uma bota, acho que é melhor, né? É. Calçar uma botinha. Uhum. Esse sapatinho de nada não serve pra... É, a roça tem que ser bota. Tem que ser bota, é. Vou calçar lá no sol. Chinelo só pra dentro de casa. Mas eu ando com isso aqui pra tudo.